essa é a primeira Liga Pokémon da região de Alola. O torneio começou com a Batalha Real 151, onde 151 treinadores competiram em uma rodada classificatória. Treinadores e Pokémon testaram seus talentos e experiência uns contra os outros. Durante a primeira batalha da semifinal, Gladio derrotou Kiawi. E na segunda batalha, Ash derrotou Busco, garantindo seu lugar na final. E está prestes a começar agora. Então quem será coroado o campeão da liga? Chegar na final. Muito obrigado, mãe. E você, como está, Pikachu? Muito obrigado por viajarem até aqui. É o mínimo que podemos fazer para torcer pelo Ash. E também para poder conhecer Melta. Está bem aqui. Fica bem. Olha, prazer em conhecer você, Melta. Pode causar um belo estrago. Tirando a cabeça, na verdade estava chamando os amigos. É uma grande descoberta.